Olá, começamos agora o Minuto LFTV. Um acidente envolvendo três veículos foi registado na tarde de sexta-feira no túnel América Simas, que liga a Cidade Alta com a Cidade Baixa de Salvador. A colisão aconteceu no sentido do bairro do Comércio. Na entrada do túnel, ligação aqui da Bom Comércio, tá vendo aí? O carro engavetou aqui e fechou tudo. Tudo trancado. A Superintendência de Trânsito informou que o acidente foi registrado pelas equipes por volta de 14h30. Não houve registro de feridos no acidente. Os três veículos bateram na entrada do túnel, obstruindo totalmente a passagem.